Fala galera, seja muito bem-vindo ao canal Tech Procel. E hoje vou ensinar vocês como desmontar, né, por completo e montar de volta e também, né, substituir a tela, né? Essa tela aqui, ó, tela nova. Essa daqui, ó. Essa daqui tá quebrado, galera. Vem aqui para assistência aqui. Então, vocês podem ver, ó, a 10S. Celular bonito. Ó, motivo da para vir para cá, ó. Tá vendo? Quebrado mesmo a tela, ó. Vocês podem ver aí, ó, tá tocando sozinho aí. Beleza, né? Vamos ao trabalho. Vou remover aqui a capa, né? Beleza. Agora remover a tela, galera. Não vou remover a tela, né? Primeiro tirar daqui primeiro, porque se eu tirar daqui e remover a tela, aí os componentes aqui vai ficar em amostra, aí fica ruim, né? Tá quebrado mesmo, eu vou usar mesmo aqui, ó, um pedaço de plástico de raio-x, que é muito fino. Vou passar aqui entre esse aqui, ó, esse meio aqui, aqui, ó, onde fica a tela. Vou por aqui, ó, porque a brecha é melhor. Ah, galera, os componentes da tela fica aqui embaixo, ó. O A10S fica aqui, ó. Tem um cabo bem aqui, ó, que vai até na placa, né? Já fiz, já troquei várias vezes telas de A10, A10S. E hoje eu tô gravando pra vocês, né, de como remover. Não tem como desligar, né, ó. Eu queria desligar pra fazer esse procedimento, porque é mais seguro, mas não tem como fazer isso, né. Passar aqui, não sei se vou conseguir passar aqui. Pegar uma brecha aqui. Consegui passar nos buraquinhos aqui, ó. Procura um canto aqui. Aqui, ó, achei. Aqui, ó, galera, ó. Aqui em cima vocês não vão botar com tudo aqui, porque o cabo, o tem o cabo flex, né, e o os componentes da tela aqui em cima. Aparentemente a tela já foi trocada, foi muito fácil de botar aqui, ó. Vou pegando onde tá a cola, galera, aqui nos cantos, ó. Liga aqui sem querer. Aqui, ó, vou ter muito cuidado para não estragar a câmera, né, óbvio. Eu vou levantar aqui um pouquinho. Eu vou levantando assim, galera, ó. Por cima primeiro, galera, nunca por baixo. Por baixo onde fica os componentes da tela. Aqui, eu pego aqui agora, galera, ó, um canto, não pego no meio porque tem um sensor aqui. E aqui é a câmera. Vou passando assim, ó. Se a tela fosse original, galera, tinha cola aqui no meio, aqui, ó. Aí vocês vão ter que pegar um plástico, qualquer plástico assim, tipo, se conseguir levantar. Esse daqui, ó, tipo plástico de película 3D mesmo, né? Você bota aqui e passa assim, cortando no meio. Lá embaixo, né? Óbvio, não em cima da tela, caso estiver prestando. Aqui, galera, ó. Vou passar, cadê o... Aqui, eu vou passando assim, ó. Ó, tá vendo? Aqui, ó. Muito fácil demais, porque já foi trocado já, galera, ó, tá vendo? Eu não vou puxar, tá vendo, ó? Se eu puxar, vai puxar junto com a placa, vai danificar. Beleza, a tela já foi, né, parcialmente solto. Agora eu vou remover a bandeja do chip aqui. Esse vídeo aqui é um aulão completo pra vocês, ó, por montagem e desmontagem, né, e montagem e troca de tela. Ó, removendo aqui, ó, a bandeja, não tem chip nenhum, não tem nem cartão nenhum. Beleza. Agora vocês vão botar sua unha, né? A minha unha tá grande. Facilita bastante. É bom demais ter unha grande. Vou botar aqui entre, ó, tá vendo? A tampa lateral. E esse preto aqui, ó. A divisa. Ou vocês podem usar a palheta plástica, também serve. Vou tentar pra ver se a minha unha consegue entrar aqui, né? Se não conseguir, tem que usar a palheta plástica mesmo. Vou procurando aqui um canto aqui, ó. Onde tá mais aberto aqui, ó. Achei aqui embaixo, ó. Vou passando, tem as travinhas no canto, ó, do A10S, ó. Aí destrava. Eu vou passando a unha e vai destravando, galera, ó. Não tem muito segredo pra abrir a 10S, não. Tá vendo? Uma volta a 360 graus. Agora, galera, eu vou levantar devagar, porque a biometria tá aqui, ó. Vou levantando, ó. Tá vendo a biometria? Olha lá, ó. Aqui, ó. Eu não vou remover a biometria ainda, galera, porque a bateria tá conectada. Aqui embaixo, ó, tá vendo? Embaixo tem um parafuso. Tem essa blindagem aqui, ó. Vou remover esses três parafusos aqui, ó, na blindagem, para ter acesso à bateria e removê-lo. Com a própria chave Philips mesmo, ó. Deixa aqui do lado com cuidado para não estragar aqui a biometria, óbvio, né? Com a chave Philips mesmo, ó. Sem triscar na placa, galera, porque vocês podem danificar, dar curto e estragar o celular do seu ou do seu cliente, não sei.
Ó, se encostar na placa também, ó. Ó, todos os parafusos vocês botam no canto especificado, né, pra cada operação aqui, botar de volta no mesmo lugar, beleza, galera? Presta muita atenção, nunca tenha pressa pra nada. Aqui, ó, removi os parafusos. Agora com a pinça, vou remover a blindagem, né? Aí, removi aqui a blindagem, tá vendo? Agora, galera, vou remover a bateria, tá vendo? Aqui, ó, levanto ela. Aí, ó, removida a bateria, ele encaixado, você levanta pra cima. Agora, galera, eu vou pressionar power durante 7 segundos, onde fica o botão power aqui. Por que eu devo fazer isso? Pra realmente tirar toda a energia na placa, descarregar por completo. Ó, eu tô apertando, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza, descarregou por completo. Você faça isso quando eu remover a bateria. Vai ficar sem nenhuma energia na placa, beleza? Agora sim, agora eu posso remover a biometria com segurança. Com muito cuidado para não triscar na placa também. Peraí. Aí, galera, removi a tampa traseira. Tampa traseira aqui, ó. Agora, galera, eu vou desparafusar. Se fosse só trocar de tela, era só remover a bateria e botar e a tela, né, que fica, passa por baixo e vai até aqui, ali, ligando. Vocês podem ver aqui, ó, a tela nova, o modelo. Ó, tá vendo, a câmera fica em cima. Vai entrar por aqui, ó, por baixo da bateria, tá vendo? Vocês vejam aqui o modelo da tela que você comprou, ó, aqui embaixo da bateria. E tem o cabo flex aqui também, ó, onde liga a placa, a subplaca, né, pra placa, tá vendo? Tudo embaixo da bateria. E pra remover essa bateria? Primeiramente eu vou arrancar a placa aqui, ó. Vou desparafusar aqui em cima, galera, ó. Vou desparafusar todos os parafusos que tem aqui em cima. Aqui embaixo, ó, tem uns bocados também, ó. Tem 2, 4, 6, 8, 9, beleza? Vou remover aqui os parafusos todos. Bota no canto diferenciado, né, pra não confundir os parafusos. Já volto, beleza, galera? Aqui deu uma hora pra arrancar esses parafusos, tem muitos. Aqui, galera, olha, desparafusei todos os parafusos que se encontravam aqui em cima e embaixo, né? Agora eu vou levantar aqui, ó, com muito cuidado, né? Essa aqui, ó, a lente da câmera, junto com muito... Veja embaixo se tem alguma coisa conectada. Tem, ó, a própria câmera. Tá vendo? Aí com uma pinça, vou levantando. Tô no cantinho, galera, pra não pegar na placa. Aí eu removi. Aqui, ó. A câmera veio junto. Não era pra vir, mas veio. Aí você remove. Aqui vocês vão procurar um parafuso que se encontra aqui em cima, né, da parte superior. Não vejo nenhum. Se tem uns parafusos aqui, não tem. Remover agora, galera, ó, cabo flex da tela aqui, ó. Nós já reparamos que era da tela. Agora aqui, ó, o cabo flex da subplaca, do conector de carga. Remove aqui, ó, com muito cuidado. Beleza. Remover agora o cabo da antena aqui, ó. Esse daqui, ó, que fica aqui na lateral, que desce aqui embaixo. Remove, ó. Beleza. Agora eu vou remover essa placa aqui, ó. Ele mandou fazer a limpeza. Vou levantando, vou procurar um canto aqui bom pra levantar. Ó. Ó, levanto com muito cuidado, galera. Ó. Sempre pegando nas bordas aqui, ó. Nunca pega no meio, ó. A placa tá removida com sucesso, ó. Tá vendo? Removido. Se quiser arrancar a câmera, vocês arrancam aqui, ó. Tira. Aqui também a câmera frontal, vocês tiram aí. Beleza, deixa cair a placa do lado aqui. O principal, galera, do celular é a placa. Beleza, arrancamos a placa. Enfim, a gente já tá bem sossegado. O cabo flex aqui do... O cabo flex do botão aqui, ó. Vocês botam aqui embaixo, tá vendo? Tem um buraquinho aqui, se vocês botarem a pinça, ó. Deixa eu focar aqui. Aqui embaixo, tá vendo? Tem até um buraquinho. Se vocês botarem a pinça, álcool isopropílico um pouco, vocês conseguem remover com muito cuidado. Com muito cuidado, claro, né? Pra não arrebentar. Mesma coisa aqui dos botões também.
Beleza, agora a parte de baixo. A parte de baixo vocês vão procurar um canto melhor pra levantar. Ó, levantei. Foi com tudo. Aqui no canto aqui, vocês puxam pra cima aqui, já foi junto. Achei fácil demais. Temos que ir pra remover. É um sacrifício da fera. A placa sub placa, ó. Vocês removam aqui, ó. O flex do... que vai pra placa. E agora remova também o flex... cabo da antena também, né? Deixa eu remover aqui. Aí, removido. E remova a subplaca. Removi aqui a subplaca. Dock de carga. Enfim, tem vários nomes diferenciados. Agora, um somzinho aqui, galera. Se vocês pegarem, tipo, uma tela com aro já, eu pedi 100, mas ele pode vir com aro também. Você tem que remover tudo aqui mesmo, galera. Tudo aqui e botar na tela nova. Aqui, ó. Tá vendo? Tem uma seta mostrando aqui pra baixo. Esse sozinho aqui, vocês botam aqui um... deixa eu ver aqui melhor. Você bota uma coisa aqui, vocês levantam pra cima. Deixa eu ver se consigo tirar. Às vezes a cola dele é bem fraquinha. Vocês levantam aqui, vocês removam ele aí, galera, ó. Ó, eu não tô nem botando força, ó. Ó. Tá vendo? É porque já foi trocado. Pois tá muito fácil demais. Remove o som auricular de cima. Agora, aqui embaixo também, galera, ó. Dá pra perceber que já foi colado já foi tirado. Esse cabo flex que liga o som. O som mesmo, o áudio de baixo. Aí vocês botam o áudio seu próprio aqui embaixo. Então, eu não recomendo usar a estação de ar quente, porque vocês podem danificar o flex, porque é feito de material fraco, né? A antena vocês puxam, tira aqui, né? Mas não vou fazer isso, que vocês puxam e já era. Agora remove a bateria, galera. Agora eu vou ensinar vocês como remover essa bateria aqui, ó. Sem usar a estação de ar quente. Vale pra A10, A10S, A20, A20S, tudo do mesmo jeito. Mas você tem que ver, né, pra onde sai o cabo flex de cada um, galera. Beleza? Esse daqui do A10S, você vê que cabo flex sai por aqui, ó. Dock de carga pra placa. E cabo flex da tela, né? Tá vendo? Vocês viram aí o modelo. Vai ter aqui, ó. Então na hora de botar... algum plástico assim, esse tipo de plástico, não pode haver coisa aqui pra rasgar a bateria, senão vocês podem danificar a bateria também, galera. Você pode rasgar a bateria. Você tem que ser um plástico bem, bem liso, sem nenhuma ponta assim, pontuda assim, pra arrebentar. Não usa nada plástico assim, ó, tipo assim, pra botar e levantar, porque se vão furar a bateria, aí já era, beleza? Como remover a bateria agora, beleza? O que eu faço? Eu boto aqui embaixo, ó, lá embaixo na bateria. Assim mesmo, pelo que tô vendo aqui, vai ser fácil de tirar, porque essa bateria aqui já foi, essa tela já foi trocada com aro junto. Olha lá, pegou no cabo flex, tá vendo? Aqui tá beleza. Agora eu vou por aqui, ó. O ruim se ele colou aqui no meio, ó. Aí se o anterior colou no meio, vai ser difícil de tirar esse bicho. Mas tá fácil de tirar esse bicho aqui. Tá fácil, galera, ó. Tá até levantando a bateria. O que eu faço, galera, pra remover realmente? Se tipo a tela tiver ruim mesmo, sabe? Se ela tiver boa, você tem que ter muito cuidado. Tipo, se for jogar o álcool isopropílico, ela não descer no buraquinho da tela, né? E pegar na tela e manchar a tela, beleza? Se ela tiver boa, mas a tela aqui não presta mesmo. Eu taco o álcool isopropílico aqui, ó. Ó, não muito. Aí pega na cola embaixo e levanta, ó, tá vendo? Ó, tá vendo? Levantou, tá vendo? Ó, tá vendo? Levantou. Ó, veja aqui embaixo se não tá colado em cima do cabo flex. Na hora de levantar, vir junto e rasgar o cabo flex, ó. Ali no canto tem cola, ó. Ó, levantei. Removi a bateria, galera, ó. Bateria removida. E é isso. Aqui, ó. Na hora de remover, você tem que tomar muito cuidado pra na hora de remover... ver onde tá saindo o cabo flex. E caso você jogar álcool isopropílico, tá vendo, ó? Vai entrar aqui no buraco, né, o álcool, e vai manchar a tela. Cuidado também aí, ó. Aqui, ó. Esse aqui é a caixa da 10S. Se for outros modelos, você verem onde tá saindo o cabo flex, acompanha, né? Aí você bota aqui e tal. Eu não recomendo você usar a estação... muitos técnicos usam a estação de ar quente, né? Mas eu não gosto não, por causa da bateria, né? A bateria é perigosa. A rima vem com segurança. Aqui você tira, aqui puxa, né? Remove o cabo flex aqui. E da tela também, ó. Daqui já vem colado, ó. Era pra vir colado. Tá vendo que é da tela trocada mesmo? Esse daqui não tem na original. Enfim, né?
o VibraCal, você bota aqui embaixo e levanta, sem segredo nenhum. Usa o isopropílico pra amolecer a cola embaixo. Assim, galera, tava me esquecendo de remover a tela, né? Isso aqui veio junto com o aro. Tem telas do A10S que vem junto com o aro já. Parece que tá colando de volta. Aí, galera, ó. Agora eu posso puxar, remover a tela agora, porque já não tá mais conectado na placa, nem na bateria. Ó. Caiu aqui o VibraCal. Não tava colado, o cara esqueceu de colar essa tela. Ou, o VibraCal. Aí, ó. Remover a tela com sucesso, galera. Tela quebrada, trincada, véia. Bota aqui do lado, ó. VibraCal, o cara esqueceu de colar de volta, né? Deixou preso assim, sem nada. Essa colinha aqui é fraca demais. Cola papel. Agora montagem, galera. Vou montar aqui embaixo, né? Botar o toque de carga. Ou a subplaca, você chama como quiser. Que eu vou botar aqui embaixo. Aqui, galera, eu tenho que pausar porque chegou gente aqui, chegou cliente. Até essas horas também chega cliente. Eu peço desculpa pela cigarra aí cantando aí no fundo aí da gravação. Do nada começar a cantar, ó. Conecto aqui, ó, na subplaca. Vou conectar agora o cabo aqui, ó, da antena, no seu lugar. Aí, galera, encaixei. Esqueci de colar aqui, ó. O VibraCal que saiu, que o cara esqueceu de colar. Ó, acontece a cola de colar a tela mesmo, galera, ó. Vou remover essa cola aqui por baixo, que ele botou, ó, cola fraca, ó, nem segura direito. Tem que fazer um trabalho bem feito mesmo aqui, ó. Porque depois o rapaz não voltar pra trás, né? Com outras reclamações diferentes. Passar um pouco de cola aqui, ó. Só pra segurar o VibraCal. Pronto, não precisa botar muito, não. Porque depois tem que remover depois, né? Aí fica complicado com cola muito colada demais. Rasgar o cabo flex depois do VibraCal. Aqui, ó. Ele faz contato por baixo da subplaca. Ou dock de carga, como vocês preferirem. Ó, bota aqui, ó, certo no desenho. Aí, ó, certo no desenho, galera, ó. Botei. Bota um pouco de força pra realmente ficar fixo. Agora bota a subplaca, né? Vou testar o VibraCal quando for botar a tela, né? Vou ter que ver se tá tudo ok. Você vê aqui se tá certinho na linha do cabo da antena. Agora vou botar a pecinha que tá aqui, né? Por baixo. Aqui, ó. A pecinha preta. Bota assim, ó. Aí, galera, eu consegui colocar ele encaixado, ó. Beleza, depois o parafuso ele de volta. Vou botar agora a placa de cima. Aqui, galera, tem que ter muito cuidado, porque essa daqui é a principal placa. Deixa eu pegar aqui a pinça. Aqui, pra não atrapalhar o cabo da antena. Aqui, ó. Bota aqui, ó, certinho. Tem uns encaixes aqui, ó. Travinha aqui, ó. Você bota de lado. Aí, ó, de lado aqui, tá vendo? Aí encaixa aqui, ó, tá vendo que ficou legal? Pronto, encaixou perfeito, galera, ó. Conecto aqui, ó, o cabo flex da subplaca, ou toque de cá, como vocês preferirem. Esse cabo aqui veio muito grande, ó. Aí, conectado. Beleza. Vou conectar agora a antena aqui, ó. Agora vou colar o somzinho, né, que eu movi aqui. Somzinho tem apenas pra baixo, tá vendo? Que dá contato nessa peça aqui de cima, ó. Isso aqui, ó. Dá contato aqui embaixo, tá vendo? Esse dourado aqui. Vou passar um pouquinho de cola. Pode ter até 7000. Não bote muito mesmo, porque na hora de remover será difícil de remover, né? Só pra segurar mesmo, galera, ó. Pronto, perfeito. Não precisa botar muito, não. Bota o somzinho de volta. Vou testar tudo mesmo. Se tá tudo ok na hora da montagem de volta, galera. Tem que ficar perfeito. Pronto.
pressiona um pouco, né? Pra pegar na carcaça. Som auricular. Vou botar a câmera de volta, né? Que saiu junto. Eu consegui tirar aqui. Aqui, ó. Sem pegar na lente, galera. Se pegar na lente, a lente vai ficar manchada. Aqui, ó. Vou botar aqui agora. Encaixar aqui no encaixe dele aqui. Aí, encaixado. Agora vou botar a pecinha de volta, né? Essa daqui, ó. Essa vermelha aqui que protege a câmera, né? A lente da câmera. Bota aqui, ó. Tem os encaixes aqui. Aí, encaixou. Tem os encaixezinhos. Agora vou parafusar de volta, galera. Aqui embaixo e aqui em cima. Pra parafusar. Separou os parafusos. Vou parafusar eles aqui pra segurar a placa melhor. Coloquei os parafusos só a parte de cima e a parte de baixo também, ó. Vocês podem ver a parte de baixo, coloquei os parafusos. Agora eu vou botar a tela nova, né, e testar a tela, né, se ela tá dando toque, se ela tá boa mesmo, né, se não tá dando toque fantasma. Aqui, ó, vamos ver aqui a tela. Aqui, ó. Vou botar por baixo aqui, ó, seguindo, né, a câmera aqui, ó, que é em cima, né? Bota no buraco. E vou testar a tela, né? Antes de colar ela. Aqui, ó. Bota aqui certinho. Encaixa certinho, bicho, ó. Beleza. Vou conectar aqui na placa. Beleza, com muito cuidado pra não botar força demais. Beleza, conectado, galera. Eu vou botar a bateria. Antes de conectar, vou botar a biometria. Por quê, galera? Porque tem celulares que se você ligar o celular sem colocar a biometria, danifica a biometria. Primeiro você conectar a biometria. Antes de ligar o celular, né? Ó, coloquei a biometria. Agora eu conecto agora. Ó, sempre segurando aqui, galera, pra não a tela descer pra baixo e com cabo flex puxar e danificar. Conecta a bateria na placa. Beleza, galera. Agora eu vou ligar, né? E testar a tela nova. Aqui, ó. Aí, ligou. Beleza. Testar o touch. Primeiramente, testar a tela, galera. Se tiver boa, depois colar. Vou colocar um negócio aqui pra não entrar por aqui em cima. Dizer que ele vai pra outra assistência cobrou caro demais só pra limpar. Aí, ó. Isso daqui é a película, ó, de plástico. Beleza. Desbloqueou. Vou borrar aqui a cara da menina, né? Ó, vocês escutaram o áudio, né? Fez o barulho. Beleza. Agora vou testar, galera, agora a tela, né? Eu vou no telefone, né? Aqui, galera, essas manchas aqui é do plástico aqui, viu? Asterisco, jogo da velha, zero, asterisco, jogo da velha. Vai entrar automaticamente aqui na tela de teste do próprio celular. Ligou, fez barulho e tudo. É, galera, aqui não entrou no modo de teste da Samsung, não sei porquê. Vou testar assim mesmo, ó. Veja assim, você tá dando toque. Assim, ó, se ele pular, porque não tá dando toque embaixo e tal. Beleza. Não tá dando nada aqui, tá perfeito. Deixa eu ver aqui. O sensor, vou fazer aqui uma ligação, mas tá sem chip, né? Se não tá dando, atrás ficou um pouco alto porque não colei ainda, né? Óbvio. Liga aqui pra polícia pra ver. Se ficar preto, ó. Não ficou preto não, galera. Assim tá bom. Apertar aqui rápido, né? Não quero ligar pra ninguém. Não quero causar nada. Mas a tela tá boa, galera. Aparentemente, né? Beleza. Vou desligar aqui, galera, ó. Vou desligar antes de remover. Questão de segurança mesmo. Beleza. Vou colar a tela, né? E fechar o celular. Aí, desligou. Agora eu vou desconectar aqui a bateria da placa. Agora a biometria. Remover a bateria.
Beleza. Remove o cabo flex da tela. E a própria tela. Aí, ó. Vou ver aqui em cima aqui, ó, se tá alguma sujeira e tudo, se a câmera tá meio suja. Não, aparentemente não tá. Aqui o sensor, galera, tá vendo? Aqui o sensor. Eu recomecei a botar a borrachinha, que nem nos outros lá que eu fiz pra vocês. A borrachinha aqui entre os sensores daqui, ó. Tem dois buraquinhos aqui, ó. Dentro do meio aqui, ó. Vocês botam a borrachinha. Isso aqui, galera, que eu uso aqui, ó. Que encontra nos cantos da tela original, né? Aquelas que vem no canto. Corta um pedaço. Aqui pra garantir, galera, pra não, tipo, vou escutar áudio, né? No WhatsApp ou fazer ligação. Bem pequenininho, assim, você corta bem pequeno. Pra não ficar a tela preta. Aqui é garantia de não dar isso. Botei aqui, vou botar um pouco de cola. Só um pouquinho mesmo, galera. Vou pegar agora, vou botar bem no meio. Aí, ó. Não tá pro buraco do sensor, galera, ó. Beleza, ó. Ficou bem no meio mesmo. Agora eu vou botar a tela em alinhar aqui. E colar já. Vou remover esse plástico que tá atrapalhando demais, galera. Vou remover o plástico aqui, ó. Dessa vez tá atrapalhando. Ó. E fica assim, ó. Vou passar cola. Limpar aqui, galera. Tá esquecendo. Tem que limpar aqui as bordas aqui, ó. Se tiver cola, vocês tiram aí, ó. Aí, ó. Aqui é aquela liguinha lá que eu usei ali em cima. Aí, ó. Remova tudo, limpa aí. Deixa zero. Antes de colar a tela, porque isso vai ficar alto aí. Vai incomodar, vai atrapalhar na hora de botar ela. Pronto, eu limpei aqui, né? Todo um lado aqui lateral da carcaça. Agora eu vou botar a cola aqui, galera, ó, nos cantos. Não bota muito, não. Não bota muito. Quando chegar aqui em cima aqui, ó. Com essa câmera aqui. Isso aqui você não bota não, galera. Senão você bota, quando for botar a tela, vai pegar na câmera. Aí já era, entendeu? Você vai danificar a câmera. Eu boto a cor aqui. Só na borda mesmo, galera. Ó. Não bota no meio. Só bota só na borda. Aí dá a volta. Não deixa a cola descer também. Porque você vai pegar embaixo também. Aqui, galera, quando chegar aqui, vocês pulam. Vocês pulam. E aqui no sensor, ó, tá vendo? Deixa eu focar aqui. Você bota pouca cola mesmo, porque se botar muito, quando for botar a tela, aí a cola vai pegar aqui no sensor, vai ficar preto. Aí vai ser pior pra você aí, viu? Ou também é bom você nem botar a cola aí, ó. Bota só um pouquinho, pronto, ó. Passou, ó. Só um pouquinho mesmo. Agora aqui posso botar normal. Não pode botar muita cola mesmo assim também, não. Cola só pra segurar a tela mesmo, na carcaça. E também não entrar poeira e vazão de luz também, galera. Prontinho. Volta completa. Agora eu vou pegar a tela. Galera, eu vou pegar a tela. Botar no buraco. Cabo flex. Agora eu vou alinhar, ó. Sem colocar na carcaça ainda. Agora eu vou botar certinho, ó. Na câmera. E o sensor aqui, ó. Ó, ficou. Agora com muito cuidado vou botando assim, ó. Ó, vocês alinham aí, ó. Aqui ficou alto, pressionando pra baixo. Tem que ficar certinho, galera, ó. Ficou assim, marca de dedo, depois eu limpo. Aí, galera, ó. Perfeito. Aqui, ó. Aqui vai ficar alto mesmo, porque a tela é assim mesmo. Depois eu boto os elásticos e fica certinho. Agora eu vou botar a bateria. Remover esse negócio aqui, ó. Esse negócio colorido aqui, que não era pra ter aqui.
a cola mesmo da tela. O cara esqueceu de tirar. Ah, ó, aqui tem cola, galera, já, ó. Conecto aqui, ó. Cabo flex na placa. Aí conectou. Vê se tá tudo ok aqui, ó. Tudo conectado, beleza. Vou botar a bateria. Botei a bateria, galera. Eu pressiono pra bateria pegar na cola de baixo. Beleza. Veja a tela se tá ok ainda. Se tá alinhado em cima, beleza. Se tá tudo alinhado certinho. Vou conectar a bateria. Já conectou. Vou botar assim, ó, no lugar fofo, né? Vou botar a blindagem. A blindagem, lembra a blindagem dela? Verifico se tô ok. Ok. Bota o parafuso, galera, pra prender. Parafuso de volta. Beleza, sem ligar, galera. Se ligar sem a biometria, talvez pode danificar a biometria. Ó. Fecha aqui, ó. A blindagem. Beleza. Ó, tá vendo? Tudo ok. Beleza. Vou fechar o celular. Ou quer dizer, botar a biometria. Tava me esquecendo, galera. Aí, botei a biometria, galera. Agora eu vou encaixar a tampa lateral. Ver se tá tudo ok mesmo. Ó. Ok. Vou fechar, ó. Com muito cuidado para não trincar a tela na hora de fazer força. E no cantinho mesmo, vocês botam ali no cantinho. Trava aí, ó. No cantinho para não trincar a tela. Aqui, ó. Beleza. Ó, não pode trincar a tela não, galera. Cuidado. Beleza. Fixou. Vou botar a tampa, né? Agora eu vou ligar o celular, né? Vou ligar pra ver se vai ligar. Ligou, galera, ó. Vou pegar o elástico ali, vou botar embaixo e em cima. Aqui eu pego o elástico, ó, vou botar em cima. Dá umas 3 voltas. Beleza, pra fixar melhor aqui. Vou botar embaixo aqui também, galera, onde fica a parte principal, que é o componente da tela. Beleza. Ó, tá ok, dando toque na tela normal. Deixa eu botar a liga no meio quando. A elástica no meio quando. Ver se tá tudo ok aqui, galera. Tá ok, ó. Beleza. A tela ligou, tá tudo ok. A câmera frontal pra ver se tá com aquelas bordas pretas, né? Ó, tá vendo que não tem borda nenhuma aqui, ó. Nos cantos, tá perfeito. Câmera traseira. Vê se não danificou alguma coisa. Ó, não danificou nada, vocês podem ver. Beleza. O resto, galera, depois nós testa aqui o somzinho de cima aqui, né? Som auricular. E o resto, beleza? Vou botar a liga no meio aqui, o elástico. Pra prender melhor. Mais 3 voltas. Beleza, galera, vou esperar aqui mais 4 horas. Limpar aqui a cola que ficou. Ver como ficou, né? A tela, o contato e tudo. Ver se não tem vazão de luz e pronto, galera. Aqui vai ficar alta por causa do componente mesmo da tela. Vou passar aqui, olha aqui, ó. E já era, galera. Só esperar agora. Vou esperar aqui mais 4 horas que a cola endurece melhor. E já era. Pronto, porque eu vou tirar aqui os elásticos, já passou mais de 4 horas. Vou ligar aqui, né? Tá 100% concluído. Olha. Vou botar o
chip agora para testar o sensor. A gente fez a desmontagem completa, a gente tem que testar o vibracal, um monte de coisa aqui, galera. A desmontagem foi completa. O auricular tá pegando normal. Beleza, cara, tá perfeito. Terminado com sucesso. E já era.